Salve, perdedores de palhetas! Nesse vídeo eu vou te mostrar o violão mais tecnológico do mundo, o Lava-Mi 3. Talvez você tenha visto aqui no canal a versão anterior dele, que é o Lava-Mi 2, e agora eu vou mostrar tudo sobre esse violão de fibra de carbono, que dessa vez veio atualizado com um display que é quase um smartphone dentro do violão. É claro que o que mais chamou a atenção nesse violão é esse display que tem aqui em cima com várias funcionalidades que eu vou mostrar aqui pra você. Mas a primeira impressão que eu tive quando eu peguei esse violão pra tocar é que ele tem um som mais grave. O que é muito legal, porque os violões têm uma evidência aqui dos graves e mais volume no som também. E é notável também que a caixa desse violão também é muito maior, o que implica, né, no timbre e também no volume do som. Se você não conhece os violões da Lava, eles são feitos de fibra de carbono. E isso traz uma sonoridade muito específica para eles, com bastante ressonância, além de ter uma resistência muito grande à temperatura e à umidade. Sem contar que esses violões basicamente não desafinam. Agora, eu sei que você está muito curioso ou curiosa para saber o que tem nesse display aqui. Eu confesso que fiquei espantado com a quantidade de funções que tem nesse novo violão. A versão anterior já era muito legal, com os três efeitos que tinham e a possibilidade de você tocar o violão com os efeitos sem plugar em uma caixa de som. Você tem esse dispositivo que expande as possibilidades. Além de tudo que já vem instalado, você vai ter a possibilidade de colocar coisas novas no violão e poder estar sempre se atualizando. A primeira funcionalidade que você vai ver aqui é o afinador, que não tinha na versão anterior e que agora veio aqui com uma precisão absurda. Olha que legal, ó. Ele está configurado aqui para afinação standard. Você pode colocar outras afinações e também está no modo automático, ou seja, ele mesmo identifica qual corda você está tocando. Depois você tem aqui uma função muito interessante que é o metrônomo. Então você consegue dar play aqui, definir os BPMs que você quer e colocar ele para rodar. Agora as coisas começam a esquentar. Você tem aqui a função do gravador. Então imagina que você está tendo uma inspiração e quer registrar isso de um jeito fácil. Você clica aqui e registra, né? É só você pausar e salvar aqui no próprio dispositivo. Agora a gente começa a fazer uma festa, porque você tem uma infinidade de efeitos aqui no Lava, sem contar a possibilidade de colocar mais efeitos. Então, a gente, quando entra nessa aba de efeitos, você tem aqui a aba All, né? Onde você tem todos os efeitos juntos. Mas você pode segmentar pela categoria. Então, só os reverbs, por exemplo. Ó. E aí você pode estar selecionando aqui os mais variados tipos de reverbs, ó. Agora eu vou passar pelos efeitos só para você ter uma noção geral do que tem aqui. Você tem delay. Você tem reverse delay que dá uma sensação muito legal, ó. E aí você tem chorus, trêmulo, phaser, flanger e até oitavador. Dá uma olhada. Olha que legal esse aqui, ó. Cry Baby. E você tem até distorção no violão. São infinitas as possibilidades de efeitos no violão. Mas existem coisas ainda mais interessantes que os efeitos, como, por exemplo, os exercícios que você tem no próprio violão para você aprender a tocar. Então você tem exercícios de trocas de acordes, exercícios de batidas, de escalas, de percepção. Eu vou abrir aqui, por exemplo, o exercício de escala para você ver. Ó. Você pode selecionar a escala que você quer treinar. Você consegue selecionar a região do braço que você quer tocar. Música.
Tá vendo que você pode fechar aqui as abas, ó, igual um smartphone. Agora vem a funcionalidade que eu particularmente achei mais interessante nesse violão, que são os loops. Além de você poder gravar loops no próprio violão, então você pode criar aqui, ó, um loop, colocar um tempo. Você pode gravar, eu vou deixar gravando continuamente. Muito legal, né? Só que não para aí. Você também pode tocar junto com bases de bateria ou beats prontos que já tem no violão. Então vou dar play aqui para você sentir, ó. Get Lucky, Bad Guy. Tem um aqui que casou certinho com o som meu, ó. Essa é uma das funções que eu acho que eu mais vou usar aqui no canal, principalmente nos vídeos de Omegle. Você pode também colocar tracks novas aqui dentro e também subir esses sons que você está criando ou até vídeos que você está criando para a comunidade Lava. Esse dispositivo tem sistema Wi-Fi e Bluetooth, então você consegue conversar com o seu celular e também está sempre conectado diretamente na rede para poder atualizar o sistema. Tá, Herbert, mas como você carrega a bateria desse violão? Como você pode ver aí na tela, você tem o plug USB tipo C para você carregar e você tem esses dois furinhos aí do lado. Esses dois furinhos servem para esse outro tipo de carregador que você tá vendo, que você pode repousar o violão e deixar ele carregando. Eu sei que você viu esse vídeo por completo e quer saber agora quanto custa esse violão. A informação que eu tive da própria Lava é que esse violão vai custar apenas 17 mil reais. Agora eu vou pedir para você comentar aqui embaixo o que mais te agradou nesse violão, o que mais você iria utilizar nesse violão se você fosse o dono. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e dar uma olhada aqui na descrição que tem muita informação importante. Muito obrigado, até o próximo vídeo e acompanha os próximos vídeos que eu vou tocar com Lava Mi 3. Tamo junto e tchau, tchau!